Ora, sejam muito bem-vindos a mais um fascículo. Eu hoje liguei isto só por ligar, até. Não estou com muita vontade de falar. Mas é domingo e um gajo cruza-se sempre aí com os domingueiros que primam pela azelhice. E achei que se calhar podia apanhar aí qualquer cena caricata pelo caminho. Entretanto, lembrei-me de uma situação. Eu vi hoje de manhã um vídeo de uns fulanos a roubar uma moto na Irlanda. E o que acontecia é que era, eu não consegui perceber que moto era uma trail que estava parada no, em cima do passeio. Chegou lá um fulano, pôs os pés no guiador, forçou-a, partiu a tranca da direção e desengatou a moto pelo ponto morto e saiu a empurrar a moto. Depois tinha mais dois amigos que estavam em mais duas motas e provavelmente eles iriam no empurrar pelo caminho e assim levaram a moto. E isso fez-me pensar que se calhar as marcas poderiam investir um bocadinho mais em sistemas de segurança anti-roubo e para evitar que as motas fossem levadas assim tão facilmente. Eu sei que uma moto é uma coisa fácil de roubar e se não estiver presa a nenhum obstáculo fixo, pá, por muitos sistemas de segurança que tenha, se eles a quiserem levar bem com uma carrinha e metem-na dentro da carrinha e levam, isso não há dúvidas. Agora, se houver mais sistemas de segurança, dificultam um bocado o roubo e se calhar dificultam estes roubos assim corriqueiros, ou seja, alguém que queira roubar a moto já tem que ser alguém mais profissional. Estes roubos assim mais corriqueiros se calhar eram mais evitáveis. E lembrei-me de duas situações. Uma delas eu acho que é facilmente execuível, que é que podiam ajudar a que as motas não fossem levadas com tanta facilidade. Uma das coisas que eu me lembrei foi que, por exemplo, as motas que têm descanso central, o descanso central podia ter uma tranca elétrica que funcionasse com a ignição, ou seja, um gajo punha a moto no descanso central, trancava a direção com a chave, conforme faz, e ao mesmo tempo trancava o descanso central. Aquilo bastava pôr ali um fecho que o trancasse. Ou seja, como que o descanso central... Peço desculpa. Como que o descanso central, a moto fica com a roda de trás no ar, já não é fácil empurrar a moto como fazem agora, que chegam, põem em ponto morto e siga. Se o descanso não recolhesse, não era fácil empurrá-la, só se alguém a levantasse em peso.
e isso já ia dificultar bastante aqueles roubos mais corriqueiros. Outra coisa que eu acho que poderia ser feito e poderia ser aplicado às motas que não trazem descanso central. Agora, isso eu não sei quais são as possibilidades técnicas de fazer isso, que era a ignição, quando desligada, bloquear, por exemplo, a caixa em primeira. A caixa punha em primeira, desligava a ignição e aquilo ficava bloqueado em primeira, mesmo que andasse aqui a mexer no pedal, aquilo não desengatava de primeira. E assim já bloqueava a roda e também já era mais difícil de empurrar. Nesse caso tinha que ser, tinha que haver maneira também de bloquear a embreagem, que era para não se conseguir pôr a embreagem a fundo e empurrar a moto. Pá, eletronicamente acho que se consegue quase tudo atualmente, só não se consegue o que não se quer. Não sei se isso é possível fazer, se há alguma maneira de fazer. O Tesla deu pisca e já vai aguentar menos 500 metros a bateria. É por isso que os carros elétricos não pisca, que é para não lixar a autonomia. Portanto, se houvesse uma maneira de bloquear eletronicamente a embreagem e a caixa, também era uma coisa que poderia ajudar a impedir que a moto fosse empurrada pela rua. Eu o que é que faço? Eu trago sempre aqui no bolso um cadeado de disco. Pá, porque ele é pequeno, é leve, não pesa, tem alarme. Pá, sempre que paro a moto, ponho o cadeado, que dificulta mais um bocado o roubo para pegar na moto e empurrar a moto. Portanto, se a quiserem empurrar, já têm que vir de rebarbadeira e já é muito trabalho, ou já dá mais trabalho. Quando eu vou deixar mais tempo na rua, pá, normalmente levo uma corrente e prendo a um sinal de trânsito ou a qualquer coisa que seja fixo. Eu acho que as marcas podiam investir mais um bocadinho nesse particular para dificultar assim o roubo mais corriqueiro, porque não têm feito grande coisa nisto. E em Portugal, felizmente, as coisas ainda não escalaram muito em relação aos roubos, mas por essa Europa fora, o roubo de motas começa a ser uma coisa bastante frequente. Espero que tenham gostado do vídeo, fiquem bem, divirtam-se e até ao próximo fascículo.